棒。宝宝灯。Você veio a mim como um presente lindo, o amor mais doce que eu já senti. E cantarei para você, meu precioso bebê. Te segurei para você dormir, a mais doçura que eu já senti. Como poderia esquecer as borboletas que me deu? Nós sempre estaremos aqui. Nós sempre te amaremos. Nós sempre estaremos ao seu lado, nosso filho amado. Uma canção que eu já ouvi antes, que melodia familiar. Quando ouço esta canção, ela me faz feliz. Vocês sempre estarão aqui. Estaremos aqui. Vocês sempre me amarão. Nós sempre te amarão. Vocês sempre estarão ao meu lado. Nós sempre estaremos ao seu lado. Eu amo vocês. Esta canção guardarei com carinho. Meu coração fica quentinho. Como eu esqueceria o amor mais doce que senti. Eu amo vocês. Amigos, bem-vindos! Se estiverem doentes, deixaremos vocês saudáveis novamente. Esse é o Hospital Bebê Tubarão. Vamos ajudar nossos amigos doentes hoje. Oh. São as crianças que fizeram piquenique hoje. Me pergunto o que aconteceu. Amigos, nos sigam pra dentro do hospital. Certo, primeiro paciente, entre, por favor. Ah,
Ai! Onde está doendo? O que te traz aqui? Minhas palmas estão pinicando. Ai, ai, isso dói! Tem cacos de vidros na sua mão. Está doendo muito. Ai, ai, au. Oh, e essa não? Você deve estar com muita dor. Vamos cuidar logo de você. Antes de olhar a ferida, vamos lavar toda a areia das mãos. Agora vamos dar uma olhada na ferida. Os cacos de vidro estão bem profundos. Vamos tirar logo com as pinças. Ah, doutor, eu estou com medo. Se você deixar assim, vai continuar machucando. Aguente firme. Vou tirar para que pare de doer. Remoção de cacos de vidro feita. Ah! Agora vamos passar remédio na ferida. Ótimo! Por último, vamos colocar um curativo para que a ferida não infeccione. Amigos, podem escolher o desenho do curativo? Curativo de coração? Parece ótimo! Uau! Tem tantos corações coloridos na minha mão! Curativos de coração prontos! Caco de vidro, duru, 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 foi tirado, duru, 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 estou bem, duru, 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 tratamento finalizado! Obrigado pela ajuda, amigos! Vamos brincar com areia na próxima vez! Onde está doendo? O que te traz aqui? Meu ouvido está doendo. Tem um inseto no seu ouvido. Coça, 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 está doendo muito. Preciso dar uma olhada dentro da sua orelha. Amigos, podem me ajudar? Primeiro, vamos limpar a sujeira da orelha. Ótimo! Agora está limpo. Minha orelha fez cócegas de novo. Essa não. Vamos ver onde o inseto está na orelha. Ah, que surpresa! A formiga estava aqui. Vamos tirar logo com as pinças para ela não ir mais fundo. Agora vamos pegar a formiga com cuidado. Paradinha aí! Ufa! Te pegamos! Agora vamos limpar a sujeira da formiga com remédio. Agora vamos limpar a sujeira da formiga com antisséptico. Prontinho! A orelha está limpa agora. Coça, coça, duru, duru, duru. Essa formiga, duru, duru, duru. Na orelha, duru, duru, duru. Foi, pega! É bom limpar as migalhas depois de comer lanches. Está bem! Onde está doendo? O que te traz aqui? Estou enjoada, acho que vou vomitar. Deve
deve ter comido alguma coisa estragada. Minha barriga está revirando. Essa não. A comida estraga fácil no tempo quente. Acho que você está com dor de estômago. Vou dar uma olhada. Vamos checar a condição da paciente com um estetoscópio. Preciso achar o meu estetoscópio. É o segundo? Ah? Ah! Era um macaco! Não é o meu estetoscópio! Ufa! Desculpa! Já vou pegar o meu estetoscópio! O seu coração está batendo rápido! Bate, bate, bate! O seu estômago deve estar doendo muito! Precisamos tratar com remédio! Amigos, podem chacoalhar bastante o remédio para terminar de prepará-lo? Remédio líquido pronto! Ah, eu não gosto do gosto amargo! Eu não quero! Como posso ajudar a minha amiga a parar de chorar? Vamos escolher algo para acalmar uma amiga chorona. Que tal um pirulito? Se você tomar o remédio, vai se sentir melhor e poder comer esse pirulito. Agora... Vamos ver o que está acontecendo no seu estômago. Amigos, vamos ajudar o enfermeiro a lutar contra os germes. Uhul! Derrotamos os germes! Os germes maus, duro, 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 da barriga, duro, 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 foram todos, duro, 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 capturados! Nham, nham, nham. O doce tá uma delícia! Você foi muito bem durante o tratamento! Amigos, prometam tomar cuidado com o que comem em um dia quente! Fico feliz que estejam saudáveis de novo. De agora em diante, tomem cuidado pra não se machucar. Tudo bem! Obrigada por cuidar de nós! Obrigado pela ajuda, amigos. Vamos cuidar dos nossos amigos doentes na próxima. Tchau! Maior? Alta? Inteligente? Uau! Os adultos parecem grandes e inteligentes. Eu quero ser como eles. Cresce, cresce! Como posso ficar tão grande assim? Talvez na ponta dos pés? Sobe! Os adultos parecem altos e inteligentes. Eu quero ser como eles. Cresce, cresce! Como posso ficar tão alta assim? Talvez num avião? Vocês já serão adultos, logo vão crescer. Aproveitem o amor, vamos cantar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo, eu te amo. Sempre será nosso amor. Eu te amo. Amamos você como você é. Sempre será nosso amor. Tá bom, eu já serei um adulto, logo vou crescer. Vou aproveitar o amor, vamos cantar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Aqui estou, como vai? Mamãe tubarão, duru, duru, tubarão, duru,
aqui estou, aqui estou. Como vai? Papai tubarão, turu, turu, tubarão, turu, turu, tubarão, turu, turu, tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó tubarão, turu, turu, tubarão, turu, turu, tubarão, turu, turu, tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó tubarão, turu, turu, tubarão, turu, turu, tubarão, turu, turu, tubarão. Tubarões, tubarões, dedos tubarões. Mexe, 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 família de dedos. É! Temos um problema. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu, tu. Turu, turu, tu. Vamos nessa! E o gente expõe. Por favor, ajudem os animais marinhos. Ai, eles estão enrolados. Não briguem, somos amigos. E o super gente. Policiais. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. E o corajosos policiais. Podem ajudar o meu amigo. Ai, ele ficou preso. Não se preocupe, meu amigo. E eu, super corajoso. Policiais! Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Legal! Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Oi, amigos, bem-vindos! Se estiverem doentes, deixaremos vocês fortes novamente! Esse é o Hospital Bebê Tubarão! Oh. Por favor, nos ajude! Ah, é um policial, um bombeiro e uma mecânica! Eles parecem bem feridos! Vamos cuidar deles logo! Venham por aqui! Primeiro paciente, policial. Entre, por favor. Onde está doendo? O que te traz aqui? Me machuquei perseguindo um ladrão. Parado aí! Ai! Você está com um corte na testa. Ai, au, ai, au, isso arde muito. Aquele ladrão atrevido, quase capturei ele. Por favor, cuide logo de mim. Essa não, o ladrão fez você se machucar. Não se preocupe, vou olhar rapidinho. Tem muitos germes no machucado. Vamos pegar os germes com antisséptico. Vai arder um pouco. Ufa, pronto. Agora vou passar pomada para ajudar na recuperação. Amigos, vamos passar um pouco de pomada na ferida. Ótimo, a ferida melhorou. Por último, vamos colocar um curativo. Qual curativo você vai querer? Uiu, uiu, o do carro de polícia, por favor. Uiu, uiu, carro de polícia saindo. Que legal. O arranhão, duru, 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 da testa, duru, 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 foi curado, duru, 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 tratamento finalizado! Hã? As luzes apagaram! O que está acontecendo? Ah, o meu estetoscópio e minha bolsa sumiram! Como
dispôs a roubar coisas na frente de um policial. Parado, bem aí! Amigos, vamos achar onde o ladrão está se escondendo. Ah, bem ali! Essa não... Te peguei! Me solta, me solta! Como ousa roubar o estetoscópio precioso do doutor? Aqui está! Achei a bolsa e o estetoscópio. Muito obrigado, policial! Você é o melhor! Certo! Próximo paciente! Onde está doendo? O que te traz aqui? Me machuquei apagando um incêndio. Você está com uma queimadura na sua perna. Está ardendo. Por favor, me ajude. Vamos cuidar logo da queimadura antes que piore. Essa não. A pele está vermelha e inchada por causa do calor. Vamos acalmar a pele com água fria. Ai. A sua pele melhorou bastante. Vamos passar pomada na bolha. Ah, isso arde muito! Vou aplicar suavemente para não doer. Certo. Ufa! Você se saiu muito bem! Por último, vou enfaixar você. Que atadura você vai querer? Quero um curativo legal de água que ajuda a apagar incêndios. Uau! Que incrível! A queimadura, duru, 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 na perna, duru, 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 melhorou, duru, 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 tratamento finalizado! Muito obrigado! O que está acontecendo? Um terremoto! Vamos para debaixo da mesa! Protejam a cabeça! Estão todos bem? Vocês podem sair agora. Ufa! Você me ajudou a ficar seguro. Muito obrigado. Se tiver um terremoto, vá para debaixo da mesa. Vou me lembrar disso. Onde está doendo? O que te traz aqui? Um martelo caiu no meu braço. Parece que o seu braço está inchado. Está doendo muito, por favor, me ajude. Eu devia ter colocado o martelo em um lugar seguro, ai. Acho que você quebrou um osso. Preciso dar uma olhada. Vamos bater um raio-x para ver a condição do osso. Certo, lá vamos nós. Você quebrou um osso do braço. Vamos colocar os pedaços do osso no lugar. Ai, ai, ai. Aguenta firme. Ai. Completo, você foi muito bem. Vou colocar um gesso para que seus ossos fiquem juntos. Primeiro, vamos colocar uma tala para o braço não se mexer. E agora, vamos enfaixar. Prontinho! Vai precisar usar a tipóia até você melhorar. Que estampa você vai querer? Vrum, vrum! Eu quero a estampa de carro, por favor. Obrigada! O braço duro, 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 quebrado, duro.
martelo duro, duro, duro foi tratado! Ah, a sirene da ambulância está estranha. Ela quebrou? Deixe os carros quebrados para mim. Eu conserto já, já. Prontinho. Uau! Teríamos problemas se não tivéssemos a ambulância. Obrigado por consertá-la. Fico feliz que estejam saudáveis novamente. Muito obrigado por cuidarem de nós. Amigos, obrigado pela ajuda de hoje também. Prometo ficarem seguros e saudáveis, pessoal. Prometo! Até a próxima. Tchau. Uau, é a família B dos tubarões. Bebê tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Bebê tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Mamãe tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Mamãe tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Papai tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Papai tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Tubarões, tubarões, dedos tubarões. Mexe, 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 família de dedos. É! Temos um problema. Vamos nessa! E gentis policiais, por favor, ajudem os animais marinhos. Oi, eles estão enrolados! Não briguem, somos amigos. E super gentis policiais. Corajosos policiais podem ajudar o meu amigo. Oi, ele ficou preso. Não se preocupe, meu amigo. Io, super corajoso. Policiais. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Legal! Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Turu, turu, tu. Estou aqui. Como você vai? Vou bem, obrigado. Vamos fugir. Vamos fugir. Mamãe, mamãe. Cadê a mamãe? Cadê a mamãe? Estou aqui. Estou aqui. Como você vai? Vou bem, obrigada. Vamos fugir. Vamos fugir! Ufa! Todos a salvo! Shhh! Meu bebê está dormindo. Bebê tubarão. Tchau, tchau, meu bebê.
Tchau, tchau, meu bebê. Bebê tubarão, durma bem. Durma, durma bem. Tchau, meu bebê. Tchau, tchau, meu bebê. Bebê tubarão, durma bem. Durma, durma bem. Bebê tubarão, eu quero ser um cantor. Vou cantar com cantores famosos. Eu quero ser um pintor. Os meus quadros vão estar em museus. Eu quero ser um cientista. Vou voltar no tempo dos dinossauros. Eu quero ser um arquiteto. Eu vou construir um grande arranha-céu. Eu quero ser um músico. Eu vou fazer concertos ao redor do mundo. Eu quero ser um astronauta. Eu vou conhecer alienígenas. Lá no mar onde ninguém vai, três pequenos tubarões brincam com uma bola. Joga a bola aqui e bate ali. E eles nadam, nadam, nadam pra pegar a bola. Tchutchurutchutchurutchubirubó. E eles nadam, nadam, nadam pra pegar a bola. Parem de examinar, mamãe, ou vão se perder. Mas o bebê e seus amigos querem brincar mais. E passam pela mamãe rapidinho. E eles nadam, nadam. E o sussurra: não entrem aqui! Bebê tubarão diz: estamos perdidos! O tamboril mostra o caminho de volta. E eles nadam, nadam, nadam de voltar pra casa. E eles nadam, nadam, nadam de voltar pra casa. Bebê tubarão perdeu o dente e começou a chorar. Boa, boa! Mamãezinha querida, acho que o meu dente eu perdi. Não se preocupe, você vai ter seu dente de novo. Você terá seu dente de novo. Dente, dente, meu dente afiado. Bebê tubarão, seu dente nasceu e parou de chorar. Eba, eba! A mãezinha querida, olha aqui, olha aqui. Meu dente voltou. Ah, eu te falei. Meu amor, bebê tubarão. Dente, dente, meu dente afiado. Vamos achar as formas! Nadando pelo mar, nadando pelo mar. Consegue achar as formas aqui no mar. Duru.
consegue achar as formas aqui no mar. Turu, tu, tu, diamante. Raia. Turu, tu, tu, estrela. Estrela do mar. Turu, tu, tu, coração. Oh. Sejam bem-vindos ao concerto da Orquestra da Família Tubarão! Apresentando o violino! Bebê toca o violino, la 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 la. Bebê toca o violino, la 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 la. Mamãe toca o clarinete, turu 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 tet. Mamãe toca o clarinete, turu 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 tet. Papai toca o trompete, ta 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 tarara ta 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 tarara. Papai toca o trompete, ta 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 tarara ta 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 ta. Vovó toca o piano, plim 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 plim. Vovó toca o piano, plim, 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 plim. Vovó toca o tambor, bom, bom de bom, bom, bom de bom, bom. Vovó toca o tambor, bom, bom de bom, bom, bom de bom, bom. Vamos tocar todos juntos! A Orquestra dos Tubarões. Plim, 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 plim. A Orquestra dos Tubarões. Plim, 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 plim. A Orquestra dos Tubarões. A Orquestra dos Tubarões. Obrigado por escutarem. Somos a Orquestra da Família Tubarão. Tubarões! Agitem, tubarões, tubarões! Vamos vencer! Tubarões, tubarões, vamos vencer! Gire! Gire, gire, igual a mim! Bata! As nadadeiras igual a mim! Mexa! Mexa sua cauda igual a mim! Duru, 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 duru! Duru, du, balança! Duru, du, a cabeça! Mexe, mexe e remexe, mexe sem parar! Já vai, bebê tubarão! Corre, bebê tubarão! Tubarão, tubarão, vença, bebê! Tubarões! Agitem! Duru, du, balança! Duru, du, a cauda! Mexe, mexe e remexe, mexe sem parar! Já vai, bebê tubarão! Corre, bebê tubarão! Tubarão, tubarão, vença, bebê! Vamos lá, bebê tubarão! Vermelho, anêmona vermelha, vermelho, vermelho.
vamos fazer um piquenique! Bebês baleias cantam duru duru du, duru duru du. Três, três, número três, quem vai cantar? Três tartaruguinhas cantam duru duru du, duru duru du. Quatro, quatro, número quatro, quem vai cantar? Quatro bebês raias cantam duru duru du, duru duru du. Cinco, cinco, número cinco, quem vai cantar? Cinco bebês ostras cantam duru. Oceano, aí vem a família tubarão. Desfile do oceano. Amigos venham desfilar com a gente. Tem muitos amigos logo ali. Ei, vamos desfilar juntos. Nada, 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 nada. Gira, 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 gira. Infla, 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 infla. É o desfile feliz do mar. Desfile do oceano, aí vem a família tubarão. Desfile do oceano, amigos venham desfilar com a gente. Tem raios de luz logo ali. Vamos dar uma olhada. Pula, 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 pula. Zumbi, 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 zumbi. Estala, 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 estala. É o desfile feliz do mar. Feliz, feliz, triste, triste, bravo, bravo, surpresa, surpresa. Se você está feliz, já pode rir. Se você está triste, vai chorar. Se está bravo, respire fundo. Se está surpreso, pode pular. Puxa vida! Oceano, vou te contar. Vamos explorar de A a Z. Descubra quem vive no oceano, agora! A. Ácara. B. Baleia. C. Coral. D. Dourado. E. Enguia. F. Foca. G. Grande ostra. H. Haddock. I. Isópodes. J. Jacaré. Lagosta. M. Mola, mola. N. Náutilo. O que tem no oceano vou te contar. Vamos explorar de A a Z.
descubra quem vive no... Oh, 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 oh. Oceano, agora! Agora é a vez da letra O. O, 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 O. Alfabeto O. O. Ouriço do mar. P. Polvo. Q. Quiton. R. Raia. S. Salmão. T. Tartaruga. U. Ubarana. P. Vaquita. W. Wahoo. X. Xarel. Y. Carguejo Yeti. Z. Zanclus. ABC do oceano. Que divertido. O que tem no oceano agora você sabe. Vamos explorar de A a Z. Não se esqueça de quem vive no... Oh, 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 oceano. É. Olá, amigos do Bebê Tubarão. Vocês estão prontos? Um, dois, vamos lá. Três, quatro, isso aí. Hora do treino do Bebê Tubarão. Eu consigo, é. Nós conseguimos. Isso aí. Vamos ficar saudáveis e fortes. Turudu, tira, turudu, tira. Pra cima e bate aqui. Bate aqui. Turudu, tira, turudu, tira. Pra baixo e acabou. Acabou. Bom trabalho, pessoal. Continuem. Vocês estão se divertindo? Sim. Um, dois, vamos lá. Três, quatro, isso aí. Hora do treino do Bebê Tubarão. Eu consigo, é. Nós conseguimos. Isso aí. Vamos ficar saudáveis e fortes. Duro do direita, duro do direita. Vai pra direita e pula. Pula. Duro do esquerda, duro do esquerda. Vai pra esquerda e pula. Aí sim. Descansem, bebam água. Peixinhos pulavam na alga. Um caiu e bateu a cabeça. A mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de peixinhos pulando na alga. Quatro peixinhos pulavam na alga. Um caiu e bateu a cabeça. A mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de peixinhos pulando na alga. Três peixinhos pulavam na alga. Um caiu e bateu a cabeça. A mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de peixinhos pulando na alga. Doutor Bebê Tubarão, os peixinhos estão pulando na alga de novo. Dois peixinhos pulavam na alga. Um caiu e bateu a cabeça. A mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de peixinhos pulando na alga. Um peixinho pulava na alga. Ele caiu e bateu a cabeça. A mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de peixinhos pulando na alga. E dançar, pode? Dançar tudo bem. Aí sim! Fiz pra você ser uns bolinhos de ostra. Parecem doce, se vou comer um. Mas os soluços não param. Olha, eu sou luluçando, como eu paro? Tente ficar de cabeça pra baixo. Parece legal, gal, gal, eu vou tentar. Soluços não param. Tente prender a respiração. E conte até 10. 1, 2, 3. Não! E se beber um copo de suco? Buh! Que susto! E os soluços finalmente pararam. Me ajuda!
noite, é hora de dormir. Boa noite, Raia. Dorme na areia quentinha. Até amanhã, cavalo marinho. Duru, duru, du, durma bem. E abraça bem. Boa noite, meu amigo. Numa bela tenda mágica. Até amanhã, povo. Juru, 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 lindos sonhos. Boa noite, baleia azul. Lindos sonhos essa noite. Sem sono, bebê tubarão? Não tô com sono. E cavalheiros, deixe-me apresentar o melhor dueto do mar. Sou um bebê peixe e amo cantar. Bebê tubarão é meu melhor amigo. Nadamos juntos, pulamos juntos, os melhores amigos do mar. Bebê tubarão! Sou um bebê tubarão e amo dançar. William é meu melhor amigo. Nadamos juntos, pulamos juntos, os melhores amigos do mar. William, bebê tubarão, somos os melhores amigos do mar. Toca aqui! Cantamos juntos, dançamos juntos, os melhores amigos do mar. Melhores amigos do mar! Alga nas costas, o que tenho aqui? Uma vela nas costas, quem sou eu? Me chamo Peixe Vela. Ush! E ush! Tenho uma vela grande. Vamos nadar! Espera! Alga nos olhos, o que tenho aqui? Um martelo no rosto, quem sou eu? Me chamo Tubarão Martelo. Pisca e pisca! Martelo legal, consigo te ver. Quem tá aí? Alga na cabeça, o que tenho aqui? Uma lâmpada na cabeça, quem sou eu? Me chamo Peixe Tamboril. Brilha e brilha. Tenho uma lâmpada brilhante, me siga. Uma raia? Cavalo marinho? Sou só a alga! Cadê você, ovo bolinhas? Eu estou bem aqui, ovo bolinhas. Cadê você, ovo listrado? Eu estou bem aqui, ovo listrado. Coelho da Páscoa, tchurutu. Caça os ovos, tchurutu. Tão fabuloso, tchurutu. Quem vai achar o último? Eu vou! Cadê você, cadê você, ovo brilhante? Uau! Fabuloso! Prédio do Oceano! Vamos descer! Padaria do Tubarão. Academia do Cavalo Marinho. Escolinha do Golfinho. Vamos, vamos, vamos descer mais! O correio.
baleia. É o banco da Lula. Vamos, vamos, vamos descer mais. Lava rápido da raia. Posto de gasolina do povo. Loja de roupas da Enguia. Vamos, vamos, vamos descer mais. Prédio do Oceano. Vamos, vamos descer mais. O trio do Oceano. Aqui, aqui estamos nós. Bem-vindos ao restaurante do Peixe Sapo. Venham para o prédio do Oceano. Bebê tubarão se perdeu na floresta. Onde eu tô? Bebê tubarão se perdeu na floresta. Onde eu tô? Ah, ele deixou migalhas, mas o peixe comeu tudo. Ah, não. E pra casa tá difícil de voltar. Bebê tubarão se perdeu na floresta. Onde eu tô? Bebê tubarão se perdeu na floresta. Onde eu tô? Ah, ele deixou pedrinhas, mas o siri pegou tudo. Ah, não. E pra casa tá difícil de voltar. Bebê tubarão se perdeu na floresta. O que é isso? Bebê tubarão se perdeu na floresta. Uau, veja isso! Uma casa de biscoitos e vinho que tem dentro. Bebê tubarão encontrou seus amigos. La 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 la. No YouTube.